encontrarei com Maria Madalena chorando junto ao túmulo do rei. Maria levanta sua cabeça, enxugando as suas lágrimas, seus olhos ela abriu. Aonde estava o corpo do mestre? Dois anjos Maria viu, que lhe perguntaram: por que choras? Maria respondeu: é que aí estava o corpo de meu menino Jesus, só que o corpo dele desapareceu. Então Maria anda pra trás, creio eu que já disposta a ir embora. É quando o mestre aparece e lhe pergunta: Maria, por que choras? Maria, por que me buscas? Maria, faça-me um favor, não me procure dentre os mortos, porque vivo eu estou. Vai lá e diga aos meus irmãos pra começarem a sorrir. Diga que não acabou, fala que a morte eu venci. Então Maria, sem perder tempo, foi em direção aos discípulos. Ela correu e disse pra eles: meninos, senta todo mundo aí e deixa eu contar como aconteceu. O cordeiro que se entregou ressurgiu como um leão. Tomou a chave do inferno com as suas próprias mãos. E houve um tremor na terra que fez o silêncio cessar. Não está na cruz, não está no túmulo, mas está presente aqui nesse lugar. Sinto as mãos furadas me tocar, seus olhos em chamas me observar. Venceu em vida, venceu a morte por me amar, por me amar. Sinto as mãos furadas me tocar e seus olhos em chamas me observar. Não está na cruz, não está no túmulo, aqui está, aqui está. Está vivo e rei.
esperar.